Isso pra senhora. Nós sabemos como era importante. Já chega, nós não vamos jogar ela fora. Vai ficar bem aí. Pegamos agora, meninos! Pai, tá ficando ridículo. Não, ela é minha. Foi mal, gente. Tem um ponto de ônibus por aqui? Na verdade, deixa pra lá, eu vou de táxi. A gente pode jogar fora logo? Não, eu vou guardar ela e nada vai nos separar nesse mundo. Alô? Sim, eu queria pedir um táxi, por favor. Desculpa, o quê? Oi, 10 minutos? Não tem nenhum mais perto, não? Eu não sei, eu tô na casa de outra pessoa, tá bom? Pera aí. Sim, aquele é nevástica, assim. Cara prateada, de cueca. Aham. Eu tô assinando aqui, ó. Ah, eu tô te vendo. Ela vive fazendo um som esquisito também. Eu não vou guardar mais comida ali até consertar. Peraí, guardou comida nela? Claro, é pra isso que serve uma geladeira. Não leu a garantia, leu? Esse eletrodoméstico serve para guardar memórias e emoções e sob nenhuma circunstância deve ser usado para guardar comida. Sério isso? Uma geladeira pra emoções? O que mais você tem? Uma estante que alfabetiza os seus sonhos? Não, essas acabaram semana passada. Mas não se preocupem com a geladeira tremendo. Alguém teria que usar com muito apego emocional na vida pra alguma coisa bem ruim acontecer. Usuários casuais não tem problema. Não tem nada de casual no jeito que o Ricardo usa a geladeira. Aposto que o Ricardo jogou fora como eu mandei. Vai estar tudo bem, tudo bem. Você não cansa de estar errado o tempo todo? Ricardo! Crianças! Ai, a geladeira deu a louca. Engoliu o papai! Não é uma geladeira, é um estoque para emoções. Ela comprou na loja fantástica.